Seja um festival que nunca termina. Onde você pode ser o que você quiser. Não é mais as férias dos seus sonhos. É a vida dos seus sonhos. Esse é o Horizon que eu vejo. Vou te mostrar. Bem-vindo ao outono. Um novo começo pro festival que nunca acaba. Não sai daí. O Horizon chegou pra ficar. Rapazes, vai ser fácil. Não percam nenhum ponto de checagem e vamos lá.
Temos o amarelo? Chegando a pedreira. Parece que sou o único que sobrou. Faço o meu melhor. Estão todos aqui? É, tá tudo aqui, chefe. Pronto e ansioso. Perfeito. Então você é a Cristiane? Prazer te conhecer. Eu sou a Kira, diretora do festival. Parece que você deixou uma boa impressão em nossos caça-talentos. Acho que esse aqui tem chances de conseguir uma vaga. Rebecca é uma das nossas antigas campeãs. Ela tá me dando uma mão, comandando a série de corridas de estrada do Horizon. Animado? Eu lembro do meu primeiro dia no Horizon. É tudo muito surreal, né?
Vou deixar vocês dois se prepararem para a primeira corrida. Boa sorte. Muito bem, vamos colocar você no volante. Mas qual será? Bela escolha. Talvez o hot hatch mais quente do planeta agora. E feito bem aqui na Grã-Bretanha, sabia? Muito bem, vamos criar uma placa personalizada pra você. Arrasa na escolha, hein? Acho que você vai querer sentir como é o seu carro novo. Então te inscrevi em alguns eventos pra você começar. Hashtag partiu! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Seja bem-vindo à série de corridas de estrada do Horizon. Participe aqui para ser convidado para mais eventos. Participe lá e algum dia, quem sabe, talvez eu encontre espaço para você na escalação.